Então, oficialmente, good morning, bom dia para vocês. Começamos hoje a aula da Unit 11, ok, de novo. Então, open your books, please. Page 96, deixa eu dar uma conferida, mas acho que é 96. 96, people. Ok. Nesse daqui 96 nós terminamos, certo? É, ele falou, ele estava perguntando sobre o local onde que essa foto estava, né, essa imagem estava, do Decoration of Adam de Michelangelo. E depois o que, que significava essa versão com o robô ao lado. A gente terminou aqui na página 96, certo? Então começamos agora a página 97, 97, exercise 1. Perspectives. Perspectivas. Read the medical record on the side. Does the doctor predict a good future for the patient? Share your answer with classmates. Aqui vocês vão copiar, ok? Eu não vou passar o code, o QR code aqui dessa página, ok? Então vocês só copiem. Por favor, exercise 1, coloque yes, he does. Que eles falam sobre, sobre a perspectiva de bons sentimentos que o médico tem sobre a saúde do mundo, ok? E aqui, exercise 2. This is rude, aquele rude que a gente estava falando na última aula. He is a Paralympic triathlete. É aquele que eu falei para vocês, que ele não tem as pernas e ele é um dos maiores atletas do triatlo. Match the words from the box, the roots, body parts. Então, vamos escrever aqui as partes do corpo humano, do corpo do root, né? Porque agora aqui tem partes que são mechanical parts, ok? Mas aqui eles colocaram da mesma forma. Arms, feet, hands, head, legs and shoulders, ok? Para a galerinha que está entrando agora, é page 97, página 97, ok? Então, vamos lá, vamos colocar na cabeça, head, nas mãos, hand, shoulders, no ombro, arms, braço, legs, perna e feet, os pés. Podem copiar, por favor. Ok, Gi, thank you. Posso passar para outra, meus amores? Aqui. Which parts of Rude's body are protected? Então, quais partes do corpo do Rude que é uma prótese? Então, his legs and feet are protected. Então, as pernas e os pés são próteses, ok? Please cover, please.
Posso passar a página? Página 98, 98. Diz, inside, a physical activity. Então, aqui, read the title and infographic below in the opinion about it. Então, aqui para a gente ver o infográfico, né, sobre as atividades físicas que nós precisamos, de acordo com a época. E vamos marcar um X, então, no The Importance of Health Body. Então, a importância, aqui está falando sobre a importância da saúde corporal, né, do corpo saudável. Então, aqui, a physical activity for children and young people. Então, atividades físicas para crianças e pessoas jovens, para os jovens, de 5 a 18 anos. 5 and 18 years old. Aqui, builds confidence and social skills, develops coordinations, improves concentrations and learning, expands muscle and bones, improves health and fitness, minimizes a health life, improves sleep. Então, tudo que a gente precisa aqui, dos 5 aos 18 anos, para ter uma saúde equilibrada, ok? Tem aqui, ó. And for at least 60 minutes every day. Então, o que, que você pode fazer em 60 minutos por dia? Então, tudo aqui que a gente pode fazer três vezes por semana e o que, que a gente pode se exercitar. Ok? Página 99, para a gente responder sobre isso. Exercise 2. Read the infographic and answer the following questions. How many activities does an infographic present? Então, vamos lá. Quantas atividades? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 activities. Então, 12 activities. How many advantages of doing physical activities does an infographic show? 8 advantages. Então, quais são as adversidades, né? Number 3. Read the test again and choose the correct opinion. Então, leia novamente o texto e veja a opinião correta. What is objective? Qual que é o objetivo do texto? To educate. Educar os jovens a se exercitar mais e a cuidar da própria saúde. Letter B. Who is it for? Então, quem tá, para quem isso? Para children and teenagers. Para jovens e adolescentes. Para crianças e adolescentes, essas informações. And exercise C. Who is publishing in the infographic? A government agency. Então, quem que publicou essas informações foi uma agência governamental. Quatro. What's the minute recommended for physical activity in one day? Então, quanto tempo eles falam que a gente tem que se exercitar por dia? Então, eles falaram ali que são 6 minutes or 1 hour, ok?
Exercise 5. What is the main message of the test? Be physically active for at least 6 minutes every day. Então, qual que é a mensagem do texto? Nós devemos fazer atividades físicas por 60 minutos todos os dias. Este é o recadinho deles pra gente, né? E no 6, according to the infographic, do you need to change your lifestyle? Isso é uma pergunta pessoal que vocês vão responder e podem ser em português. Então, de acordo com aquela tabela lá, sobre exercícios físicos, caminhadas, corridas, vocês acham que vocês precisam mudar o seu comportamento, o seu estilo de vida? Ou vocês caminham, fazem exercícios, sei lá, fazem uma academia, um esporte, como que tá a vida de vocês com essas atividades? Vocês fazem, vocês não fazem? Answer the question in Portuguese, ok? Come on, people. Página 100, please. Página 100. Audio fires. Aqui, meus amores, eu não vou passar os áudios também, eu vou só dar as respostas. Vou ler mais ou menos o que fala sobre os áudios, ok? E aí eu vou passando as respostas para vocês. Então, before doing any exercise, you need to stretch your body. Então, antes de qualquer exercício, vocês precisam alongar o corpo. Read the following benefits of the stretching. Então, vamos ler sobre os benefícios do alongamento. Which one do you think are most important? Você acha que é muito importante essa parte? Why? Por quê? Share your answer with classmates. Então, vamos compartilhar. Aqui vamos colocar nossas respostas, ok? Então, por que a gente tem que alongar? Prevent injury. Previne uma injúria. Improves athletic performance. Ajuda na performance do atleta. Encourage health lifestyle. Encoraja na sua mudança de estilo de vida. Promotes better posture. Promove uma postura melhor. Reduce stress. Reduz o stress. Eu acredito que seria bom para, tipo, a letra B e a letra D. Minha resposta pessoal seria essa. Improves athletic performance and promotes better posture. Vocês podem colocar qual vocês quiserem, ok? Pelo menos duas, alright? E vamos lá. Exercise 2. Listen to the audio and fill in the blanks and the blanks with words from the box. Então, nós vamos completar o texto com as partes do corpo aqui da caixa. Então, vamos lá. Já vou colocar aqui para vocês. Vocês estão conseguindo enxergar direito as letras? Are you okay?
Então, this stretch is for the muscle and of the legs. Então, isso é bom para esticar, alongar os músculos das pernas. From extension position, bend over in a haste and reach for your toes when your feet together. Hold the stretch for 50 seconds and then release. Então, faça esse movimento por 15 segundos. Fica paradinho por 15 segundos nesse movimento. E depois, relaxe. Depois, hold your arms out to the side, creating the horizontal line with them. Draw circles with your hands. Start drawing circles clockwise and then reverse the curtain clockwise. Keep the movement slow. Então, são movimentos bem devagar. É para alongar, não é para ganhar massa, nada. Shoulder circles. Show your shoulder and rotate them forward and down in a circle. Which switch directions after 5 or 6 turns by the non shoulders and then movement back in the circle. Então, movimentos para frente e para trás dos ombros para fazer o alongamento das costas. Ok? Yes, you wanted to educate. Very good. The first exercise, né? Posso passar mais para baixo? Vamos lá. Hold your head around chin the chest in the half circle from the right of left shoulder and then back again. Slow movements are important for the neck. Muscles from injury. Então, tem que fazer bem devagar, com movimentos bem calmos, para você não machucar o músculo, né? Não dar alguma torção, alguma coisa aí. And reach up and right, and your can while extend your tiptoes. Então, alongue os dedos, alongue o corpo bem alto. Okay, guys.
Ok? Páginas 101. The voices. Access the QR code and sing the song Move Your Body Together with Beyoncé and Your Classmate. Atividade oral. Não vou colocar essa música, ok? Aqui vem a letra da música para a gente cantar. Eu não vou colocar, ok, please, come on. Se vocês quiserem ouvir depois, vocês podem pegar o próprio celular de vocês e colocar aqui no QR Code que vai colocar. É legal, eu só não acho legal. This music, ok? E aí a gente vai responder aqui sobre vocês. Eu quero que vocês coloquem aqui, vocês organizem e escrevam. Criem uma tabela com o nome de algumas atividades, minutinhos que você pode fazer aí. Então, assim, por exemplo, eu quero que vocês coloquem aqui 4 atividades. Por exemplo, caminhada, alongamento, jogar futebol, não sei. Quem joga basquete, futebol, handball ou dança. Alguma coisa aqui, pode ser em português mesmo. Coloca quantos minutos do dia você usa para esse exercício, ok? 5 minutes, por favor. Aí a gente já passa para outra. Quem não faz nenhum tipo de atividade, ai, teacher, eu não tô fazendo nada, tô só jogando, assistindo TV, entrando nas mídias sociais. Quem tiver fazendo só isso, inventa, pelo menos umas duas, ok? Eu sei que tem uma galera que gosta de atividade física, joga, dança, tem outros que realmente não estão fazendo, ok? Então, vamos ser sinceros também e tentar... colocar uma atividade física ou aquela que você deseja fazer. Pode ser assim também. Ah, eu desejo fazer uma esse ano, mas ainda não comecei. Também seria cool, seria legal. Ok, e se alguém quiser compartilhar no chat as answers, seria legal. Ok, guys? Posso mudar? Yes. Último exercício, ok? A gente vai parar nesse para a próxima aula, página
102, exercise 1, só esse. Então lá, look at the images below, read the dialogues and answer the questions. Então, what are they doing? O que, que eles estão fazendo? They are running. Elas estão correndo. Who are the students talking to? O que os estudantes estão falando? Do que eles estão falando? They are talking to the teacher. Ah, who? Desculpa, quem? Com quem que os estudantes estão falando? They are talking to the teacher. Elas estão falando com a professora. Então, what the verb tense is used in the examples? Quais são os, qual que é o tempo verbal usado? Present continuous. Por quê? Nós temos o verbo to be aqui, ó, o are, e temos o verbo principal com ing, ok? What are the questions word using? Quais são as palavras de pergunta que são usadas nessas duas, que a gente vai aprender, as questions words. Então, eles usaram what e usaram who. What other questions words do you know? Quais são as outras palavras de pergunta? Where, when, how e why. Ok? Just eat, people. Pronto, people? Are you finished? Yes? Então, guys, thank you very much. Muito obrigada pela aula. Na próxima aula, a gente começa as questions words. A gente faz só aquela parte das questions words, ok? Então, see you next class. Bye-bye, honeys.